Only grosso. E il cavane qua, da noi. That's a nice gimbal. I need the quarter inch plug you got. Usa mi audio. Usa mi audio. Polish. Thank you.
No. Ay, tomo de verdad. Let's go to the car. Let's go. I'm a rock. This way, come. There's a restroom over there. Come.
Mas você viu o lagarto verde que tava ali? Ah, a moça lá tirando foto. Viu? Foi ela? Sim. Ela tava tomando sol, então elas ficam grandando. Achei. Aperte e tomate está. Ela quer comer. Ah, quer ver? Oh, yeah.